Na sexta-feira, a gente repercutiu muito aqui, né, um trecho da delação premiada do doleiro Lúcio Funaro. A divulgação dessas gravações, que transcorreram também durante todo o final de semana, levou aí a mais uma crise entre Temer e o presidente da Câmara, Rodrigo Maia. Os vídeos da colaboração de Funaro foram liberados no site oficial da Câmara dos Deputados, junto com informações que originaram, né, a segunda denúncia da Procuradoria-Geral da República contra o presidente Temer. No sábado, a defesa do PMDBista divulgou nota, classificando a divulgação dos vídeos como criminoso vazamento e afirmando que a revelação constitui mais um abjeto golpe ao Estado Democrático de Direito. Em resposta, o Maia apontou que a divulgação foi ilegal e destacou a importância da transparência no processo. Ele também chamou, viu, Vera, o advogado de Temer, o Eduardo Carnelós, de incompetente. A produção, aliás, separou um trechinho aqui da polêmica delação do Funaro, e nesse trecho ele afirma à PGR que repassou R$1 milhão para o ex-deputado Eduardo Cunha para comprar os votos a favor do impeachment. Coloque um trechinho aí desse trecho da delação, Reginaldo, vai lá. Eu recebo uma mensagem do Eduardo Cunha. Falei, fala, respondi, pelo VIP. Aí ele me pergunta se eu tinha disponibilidade de dinheiro, que ele pudesse ter algum recurso disponível para comprar algum voto ali favorável ao impeachment da Dilma. E eu falei que ele podia contar com até R$1 milhão. E que eu liquidaria isso para ele em 2 semanas, no máximo. Quanto? R$1 milhão. Ele falou expressamente comprar votos? Comprar votos, exatamente. Para aprovação do impeachment. Isso. Aí, depois de uma semana, eu comecei a liquidar com ele, para ele ir pagando as despesas que ele tinha. Depois de uma semana de aprovado o impeachment, eu comecei a enviar dinheiro para ele pagando os compromissos que ele tinha assumido. Ele deve ter dado. Então, ele você consolidou esse valor do milhão. Ele não mudou você pagar direto para ninguém, não. Não. Aí está um trecho da delação que gerou toda essa polêmica. Aliás, o presidente divulgou uma carta agora à tarde, né, Vera? Resolveu enviar essa carta aos parlamentares para desabafar e se defender dessa denúncia, segunda denúncia, né, da PGR. E o documento, ele prega aí uma pacificação, enfim, fala em diálogo, enfim, vai lá. Bom, a carta já é uma tentativa dele de apagar um incêndio que foi provocado com essa situação da divulgação dos vídeos da delação do Lúcio Bolonha Funaro pela Câmara e do entrevero entre o seu advogado e o Rodrigo Maia. O advogado demonstrou não ter nenhum tato político, zero, e um desconhecimento completo do tipo de processo a que o presidente está submetido, que não é um processo jurídico, ele está sendo submetido a um escrutínio que é, sobretudo, político. Como que às vésperas da primeira votação, na votação na CCJ, o advogado do presidente se põe a xingar o presidente da Câmara e a comprar uma briga simplesmente com a pessoa mais central, mais fundamental nesse processo, que já vinha demonstrando estar contrariada e que foi essencial na primeira votação. Ou seja, o Rodrigo Maia, nesse caso, está certo. O tal do Carnelosa é muito incompetente para aquilo que ele foi contratado, porque não importa que ele tenha um notório saber jurídico, que ele seja extremamente ótimo advogado, ele acabou por complicarem muito a situação do presidente. Precisou ele próprio vir com uma carta de próprio punho para tentar contemporizar uma situação que era tranquila até a semana passada e que vai começando a se complicar, vai começando a ficar com um nó. Então, ele foi incompetente, atrapalhou o seu cliente e agora a tentativa é política de dar uma acalmada nessa situação. O porquê do Rodrigo Maia estar assim tão melindrado, a ponto de essa divulgação dos vídeos não é uma coisa inocente, né? Também não é uma coisa técnica. Não vamos achar que o site da Câmara é o EPROC da Operação Lava Jato. Para ir parar ali, uma razão política tem, e toda essa divulgação tem uma explicação, que é esta briga e este desconforto que o Rodrigo Maia vem demonstrando. A gente já falou disso aqui a semana passada, os pequenos poderes lhe subiram a cabeça, mas é um momento em que ele está realmente empoderado e que o governo não pode comprar briga com ele. Então o governo vai se complicando aí nas suas próprias atitudes. Você concorda, Andreasa? Do ponto de vista jurídico, o advogado do Temer está certo. Mas como a Vera disse, tem um componente político aí importante. É evidente que o Rodrigo Maia, a reação do Rodrigo Maia à fala politicamente desastrada do advogado do Temer é exagerada, né? A fala do Rodrigo Maia
cheio de afetação é claramente a manifestação de alguém em busca de um pretexto para romper com o governo Temer. Eu não sei qual é o projeto que passa na cabeça do Rodrigo Maia, se ele está novamente picado pela mosca azul da possibilidade de ser presidente da República, como se ele, uma vez presidente, sucedendo ao Temer, não fosse imediatamente se tornar o próximo alvo. E não resistiria uma semana. Nós já falamos sobre isso aqui, mas é outra questão. Vejam, objetivamente, tá? Agora falando da questão jurídica. É a velha questão do vazamento de conteúdo de delação premiada. O próprio Edson Fachin, através de sua assessoria, veio a público hoje dizer que todo esse material é sigiloso. Há uma divergência e algo muito curioso. O Rodrigo Maia disse que o próprio Fachin, na frente da Carmen Lúcia, teria dito para ele que o material não era sigiloso. Vejam que nível de ligeireza se trata a matéria pública que implica um presidente da República dessa forma. É tudo no verbo, tudo na conversinha de gabinete, não há um ato de ofício, tudo falado. Ele me disse, que falou. Essa divergência é muito importante. Então agora vem um ministro do Supremo desautorizar o presidente da Câmara. Foi o que fez o Fachin. Ou seja, esse material não poderia estar disponível no site da Câmara, aliás, em lugar nenhum. Isso é uma coisa. A outra coisa é a seguinte. Nesse novo surto de delação do Lúcio Funaro, não há nada de novo relativo ao presidente Temer. Tá? Podemos querer esquentar, causar aí uma crise, uma nova crise e tal, mas objetivamente, tudo o que está dito aí relativamente ao Temer, ele está na denúncia do Janot, na denúncia inepta do Janot, pelo menos segundo meu juízo, inepta. Quem é o Lúcio Funaro? Ele é um delator profissional, já há essa categoria, o Alberto Youssef também é. É a segunda delação do Funaro, ele é reincidente. A gente precisa considerar quem é que está dizendo, o que é, vou repetir, o que é a delação premiada, seja de quem for, é um fulano em busca de benefícios, contando coisas sobre outras pessoas. Só que quem está delatando é criminoso. No caso do Funaro, está preso, está ferrado, sobre terceiros. Isso, a Raquel Dodge tem toda a razão, ela falou recentemente. O sigilo sobre conteúdo de delação premiada e o que implica isso tem que ser mantido até que a denúncia seja aceita pelo judiciário. Porque até lá, na fase de inquérito, na fase de apuração, além de o vazamento de delação permitir que os investigados deem fim à matéria, à prova, a documentos, isso criminaliza as pessoas. Isso pode ser, não digo que seja o caso, mas pode cometer injustiça com pessoas. Então precisa ter cuidado agora com essa história aí e separar o fato de que se está requentando uma crise decorrente de um conteúdo que já é amplamente conhecido na denúncia do Janot às vésperas da Câmara avaliar o caso. Como é que você pensa essa questão, o Marcelo Madureira? Bom, fim de semana inteiro na televisão só deu as imagens do vídeo do Lúcio Funaro e estranho que tinha um barulho de alguém batendo a máquina ao fundo, acho que era o computador, parecia que ele estava dando um depoimento nos anos 70 ou 60, mas enfim, o que eu achei curioso foi o seguinte, foi o advogado do presidente Temer, né, que defende o presidente Temer, fazer a reclamação, mas ele reclamou do fato da divulgação. Ele não reclamou do conteúdo dos vídeos. Não houve nenhuma, ao meu modo de ver, nenhuma objeção ao conteúdo dos vídeos, que é um conteúdo bastante, digamos assim, contundente, né? Bastante revelador, né? E você poderia dizer, não, mas o Lúcio Funaro também é um bandido, como é o Joesley, né? Esses caras não valem nada, os depoimentos desses caras não valem nada. Tudo bem, que eles não valem nada, todo mundo sabe. Mas eles circulavam à vontade pelos palácios e pelos gabinetes, ocupados por um bando de sujeitos que também não valem nada. Só que esses que não valem nada também não estão presos. Estão no poder, não estão com a caneta cheia. Essa é uma diferença, não é verdade? Eu vejo o Andreasa, como sempre, muito sagaz. Ele percebeu um negócio que eu já tinha percebido, porque eu sou mais sagaz que ele, que um movimento do Rodrigo Maia de querer abandonar
o executivo, o governo, a Deus dará a sua própria sorte. Não sei também com que intenção. É aquela história, não existe vácuo de poder, né? Não existe vácuo de poder. Talvez o Rodrigo Maia, antevendo ali o provável vácuo, porque você percebeu hoje, né, que é o Temer, é o Moreira Franco e é o... Cara, eu sempre esqueci. O Padilha. Padilha. E o Padilha. Os três, é a Troika se segurando numa tábua para ver se chegam até 2018. Esse é o fato. Agora, o que se vê também dessa hiperdivulgação desse vídeo, dessas denúncias, é que lá vem mais uma crise entre o Legislativo e o Judiciário, dessa vez, né, induzida, provocada pelo Executivo. Então, o Brasil é um país, parece que os nossos governantes estão viciados em crise, né? Eles só sabem viver em crise, né? E aí, como sempre, já está ficando chato, né, essa minha repetição, mas tem que se repetir, as agendas essenciais do Brasil, as coisas importantes, ficam para as calendas. Ninguém trata disso. E é essa semana quente que nós vamos ter aí. Ô Vera, aliás, dentro disso que o Madu e o Andreasa falaram sobre o Maia, né, de tentar romper com o Temer, os aliados do presidente passaram a criticá-lo muito, né, depois que ele participou de um jantar no fim de semana com o Renan Calheiros e a Cátia Abreu, né, que são críticos, né, ao governo Temer no PMDB. Mas aí ele disse que não se tratava dessa questão, e sim que eles foram tratar do jogo do Botafogo. Essa foi a desculpa que ele... Mas, enfim... Afinal, tá todo mundo tranquilo, tá tudo favorável, né? Melhor mesmo é falar de futebol. Olha, Patrick, o presidente, uma vez colocado em palpos de aranha, como se diria antigamente, vai demonstrando o mesmo tipo de atitude da Dilma, por exemplo. Nessa carta, algo patético, que ele mandou aos deputados, ele fala que é alvo de uma conspiração. Diz que é uma conspiração para tirá-lo do poder, que ele chegou a duvidar que existisse, mas que agora os fatos são incontestáveis e que ele fazia ali um desabafo. Isso não é diferente em nada do chororô de que o impeachment foi um golpe. Assim como o impeachment não foi um golpe, existe previsão constitucional para que haja uma denúncia contra o presidente a partir da suposição de que ele tenha cometido crimes. O que cabe ver se a denúncia é fundamentada ou se ela é inepta. Ou se o presidente, ou por outro lado, se o presidente tem força política para barrá-la ou não. É disso que se trata. Agora, falar em conspiração, esse tipo de coisa, me parece uma verborragia muito vazia para um presidente da República. Cabe a ele se defender, dizer, e aí acho que a gente até concorda com alguns desses pontos, que a denúncia é inconsistente, que as delações se apoiam em relatos que não são corroborados por provas, que a própria conversa entre o Joesley Batista e o Temer não é assertiva para afirmar que ele praticou obstrução à justiça. Até tudo isso eu vou. Agora ele vir dizer que é alvo de uma conspiração e começar com esse papinho de golpe de novo em 2017, aí não tem cabimento. Quanto a Rodrigo Maia, me parece também destituído de lógica, desprovido de lógica, que ele agora, quase nos estertores do ano, comece a querer sonhar em ocupar a presidência, porque para isso ele teria, por exemplo, de não disputar a reeleição para deputado, porque ele teria que se desincompatibilizar lá em abril. Ele teria poucos meses de um mandato que já é tampão do tampão, um tampão de um tampão que vazou, para não ser candidato à reeleição, esperando o quê? Ser candidato ele a presidente da República? Me parece meio que ele está enlevado por um sucesso que não é real, né? O Andreasa, dentro disso que a Vera falou, aliás, ela lembrou da... Vai lá, depois eu complemento aqui com outra informação. Vai lá, Andreasa. Não, porque tem um ponto agora, a Vera está falando do Rodrigo Maia, nas declarações recentes dele, nessa briga magoadinho, né? É ridículo ele achar que o advogado do Temer o agrediu, né? Não há, parece ele chorando ridiculamente quando assinou lá o acordo de recuperação econômica do Rio. Está alguns tons acima de melindre o senhor Rodrigo Maia. Mas as falas dele são eloquentes. Vejam isso aqui, abre aspas para o Rodrigo Maia. Nunca imaginei ser agredido, balela, pelo advogado do presidente Temer. Vejam isto agora, é uma confissão, né?
uma confissão de excesso de atuação, excesso de trabalho, de ter excedido as suas funções. Veja o que ele diz. Depois de tudo que eu fiz, o que o senhor fez, Rodrigo Maia? A gente quer saber. Depois de tudo que eu fiz, isso não faz sentido. Daqui para frente vou exclusivamente cumprir meu papel institucional. O que o Rodrigo Maia está dizendo aí? Que por ocasião da primeira denúncia ele não cumpriu o seu papel institucional? Que ele excedeu o papel institucional? É preciso esclarecer isso, né? Que tipo de ameaça vai contida aí? Vejam que loucura, a que ponto chegou o autoritarismo desse senhor. Sobre o Lúcio Funaro, eu quero destacar o seguinte. Ele confessa, isso para mim é novo, porque isso não tem a ver diretamente com Michel Temer. Ele confessa que fez um acordo com Joesley Batista, com o grupo JBS, para caso a cassação do Cunha, isso em 2016, hein? Caso a cassação do Cunha se aproximasse ou se houvesse um sentimento de que o Cunha delataria o esquema, que ele, Funaro, olha, um acordo dele com Joesley, que ele, Funaro, se antecipasse e fizesse uma delação premiada. Vejam, senhoras e senhores, um ano depois, se não é exatamente a mesma coisa que o Lúcio Funaro fez, em outras circunstâncias. Mais uma vez, numa competição, numa corrida, nós falamos aqui sobre isso. Que o Ministério Público, que o Rodrigo Janot, que a PGR, estimulou uma competição, uma espécie de leilão, quem dá mais, entre Eduardo Cunha e Lúcio Funaro. E no final das contas, o Cunha disse na entrevista à época, eu não queria entregar, queriam que eu entregasse o que eu não tinha para entregar. O Funaro foi e entregou. O Funaro ganhou a corrida, o Funaro fez agora aquilo que ele prometeu fazer ao Joesley lá atrás. É esse tipo de pessoa que está pautando o noticiário brasileiro, sem filtro. Porque o Madureira falou que delação de bandido não tem valor e tal. Tem valor. Tem valor. Mas precisa ser relativizado. O valor da delação do Lúcio Funaro é apenas um que sirva de objeto a partir do qual investigar e aprofundar, para chegar a algumas coisas concretas, para chegar à prova. Agora, pegar o conteúdo do que esse cara diz, reincidente, jogar no ventilador como se fosse prova e resolvesse o problema, não dá, não é aceitável. É bom senso isso. Oi, Madu, chamou? Não, só para dizer que eu não quis invalidar, dizer que as delações de Lúcio Funaro ou qualquer uma outra delação dessas premiadas, desses acordos, não tem valor. Muito pelo contrário, eu acho que ela tem valor. Só quis dizer que elas se referem também a comparsas, né, desses caras que ainda estão soltos, só isso. Né? Bandido delatando bandido. Tem outra diferença, é bandido delatando bandido. Tem muita gente aqui no nosso chat perguntando como foi essa história dos vídeos irem parar no site da Câmara. É o seguinte, não estão ali em manchete no site da Câmara, mas existe um caminho que está em links de várias reportagens que apareceram no fim de semana, em que você clica numa aba que é do site oficial da Câmara e tem lá todos os arquivos, um a um, para você abrir com os vídeos do Funaro. Tudo isso começou como? A Folha, há alguns dias, divulgou os vídeos. E quando foi acusada de vazamento, ela disse, não estou vazando, eu estou me baseando em fontes oficiais, mas não dizia de onde vinha. E aí, ao longo dos dias, ficou claro que era esse caminho que alguém deu a dica para o repórter da Folha de que estava acessível em alguma aba ali do site da Câmara. Só que essas coisas não vão parar onde vão parar por acaso, né? Alguém coloca ali, a internet aceita tudo, mas não é que as coisas vão parar lá por autogeração. Alguém colocou no site da Câmara com algum objetivo. E é claro que já se sabia e já estava na denúncia do Janot, tudo que está ali nos depoimentos. Mas outra coisa é você ouvir o cara falando, é ver a imagem dele falando, isso constrange ainda mais politicamente o presidente, daí a irritação do advogado e etc. O André Azaleza... Oi. Fala, Madu. É porque o troço é ilegal. Vai você primeiro, André Azaleza. Vai lá. Não, porque o troço é ilegal. O ministro do Supremo, responsável pelo processo, disse que esse material é sigiloso. Não poderia estar ali. Então, a irritação do advogado, é claro que tem um constrangimento político, é claro que tem impacto, mas a irritação é porque o troço é ilegal.
Isso precisa ficar claro. O Edson Fachin, por meio de sua assessoria, olha, eu não sou nenhum fã do Edson Fachin, mas ele veio a público dizer que não levantou o sigilo desse material. E, no entanto, está aí disponível para quem quiser. E está até agora. Isso não é aceitável. Quem quiser olhar o link, eu vou pôr no meu Twitter, que é o link com o brasão da Câmara, com os áudios, os vídeos e o brasão da Câmara ali. Continua lá. Fala, Madu. A informação que eu tive de manhã, olhando a Globo News, é que os pontos que estão sendo divulgados têm autorização, sim, do Fachin, que o Rodrigo Maia falou pessoalmente com o ministro Fachin e ele diz quais eram os pontos, as partes do vídeo que estavam liberadas para divulgação. Salve, eu não tenho entendido direito. Agora, sobre essa questão, então, só para concluir... Só para esclarecer isso. Deixa eu esclarecer isso para você. Deixa eu esclarecer isso para você só. É o seguinte, o Rodrigo Maia diz que pessoalmente, numa conversa em que a Carmen Lúcia estava presente, isso, o Fachin teria dito isso, que esse material não era sigiloso. Mas agora à tarde, aliás, desde a hora do almoço, é uma manifestação oficial da assessoria do Fachin dizendo que nenhum sigilo foi levantado. É oficial isso, é documento. Então, não é o Rodrigo Maia dizendo que houve o boca a bocazinho. Ninguém se entende no Brasil, pelo jeito. Alguém está mentindo, né? Ou muitas pessoas estão mentindo. Não, só eu queria recomendar fortemente aos nossos espectadores. Eu li esse fim de semana na revista Piauí, veja bem, não é jabá, mas tem uma matéria da Consuelo Diegues chamada Anatomia de uma Delação. E é como os donos da JBS e a Procuradoria-Geral da República acertaram um acordo de colaboração premiada e por que esse acordo desmoronou. É uma matéria primorosa, é extremamente didática, mostra como é que as coisas funcionam, inclusive o envolvimento desses escritórios de advocacia que existem por aí, que cobram fortunas, que estão ganhando rios de dinheiro. É uma matéria digna de prêmio. Recomendo fortemente, da revista de Piauí de outubro, Anatomia de uma Delação, da Consuelo Diegues, que aliás é uma excelente jornalista. Excelente repórter. E, bom, só para a gente encerrar aqui também, Vera, há pouco você falou da Dilma, ela pretende também usar a delação do Lúcio Funaro para reforçar o pedido aí de anulação do impeachment que atirou do cargo em 2016. Vai ter algum sucesso nessa empreitada? Zero. A Dilma, ela é um passado tentando voltar a ser presente fortemente. Pode ser que os eleitores de Minas deem a ela essa chance, mas por hora deixa ela lá falando que ela não vai acontecer nada. Alguma coisa ainda da delação, o Andreasa? Vai lá. Eu queria acrescentar apenas o seguinte. Nessas notas relativas ao jantar do Rodrigo Maia com a banda do PMDB anti-Temer, parece que, segundo se vazou, e evidentemente que quem vazou foi o pessoal que estava lá, né? Que o Rodrigo Maia estava discutindo o ministério, hein? O ministério da sua presidência, e chegou a falar o seguinte, que o Moreira Franco continuaria no governo, mas fora do ministério. Você vê que vai mudar tudo, hein?